pai, muita cadeira. Olá. Olá, senhor, tudo bem? Bem? Queria vir? Queria vir. Chorou até? E aí, irmão? Como você tá? Vem, nenê. É o couve, levar alface e tomate, né? O que você acha? Mas não tem tomate. Olha. O que mais? Ovo. O que mais você quer? Ó, tomate, cebola, batata, limão, mamão. Melancia. Melancia? Ali, aqui onde você quer.